dia, começando mais um vlog aqui no canal. Agora são 8h33 e hoje meu dia começou um pouco mais cedo do que costuma começar aos sábados, porque tá tendo obra aqui na minha casa, como eu falei pra vocês, e hoje é dia de encher a laje. Então tá um barulhinho, então já acordei, despertei, comi uma banana e agora eu vou fazer uma esteira, uns 15, 20 minutinhos de cardio pra começar o dia bem. O avião passando bem agora. Foi. Final de semana passado eu não gravei aqui pro canal. Na verdade, eu comecei a gravar na sexta-feira de manhã, mas eu recebi uma notícia que eu não esperava, então eu parei de gravar e não gravei mais o final de semana. Mas eu gravei alguns takes de sexta-feira de manhã e eu vou colocar aqui pra vocês assistirem. E final de semana passado também teve aniversário de 18 anos do meu irmão mais novo, do meu caçulinha, que já tem 18 anos. E a gente foi no Madeiro, a gente foi almoçar, já que a comida preferida dele é hambúrguer. A gente foi almoçar no Madeiro e eu tirei algumas fotos também, vou deixar aqui pra vocês verem. Agora sim, bora de cardio. Único look possível esse final de semana. Esfriou demais aqui. Eu acho que tá uns 20, 19 graus. E eu vou tirar meu esmalte agora, porque ele tá descascando. Mas eu não vou ter tempo de fazer hoje, porque vai ter uma comemoração do aniversário do Gui, que foi terça-feira dessa semana, e de uma amiga nossa, Fernanda, que tá fazendo aniversário hoje. E a gente decidiu fazer uma comemoração juntos. E vai ser comidinhas de boteco. Então vai ter salgadinhos, vai ter calabresa, vai ter frango a passarinho, tulipa, batata frita, não sei se eu já falei. Mas vão ter algumas comidinhas de boteco pra gente comemorar, conversar do jeito que a gente gosta de fazer, que é resenhando, né, gente? A famosa resenha. Tô indo agora lá pra onde vai ser a comemoração do aniversário do Gui e da Fernanda, que eu comentei com vocês. Estou aqui com Gustavo. Gente. E com o Gui que vocês já conhecem. Oi, gente. Ainda não se acostumaram que agora eu sou blogueira, que eu tenho um canal e que eu gravo vlogs. O problema é a gente ser blogueira. É. Mas enfim, lá eu mostro mais pra vocês. A gente vai cortar a calabresa e temperar a costela. Eu vou cortar a calabresa, que eu sou aprendiz, e ele vai temperar a costela. Olha só quem deu as caras.
aqui no vlog. Hoje já é domingo, já são 5:30 da tarde. E eu só tô gravando agora porque a gente ficou sem fazer nada até agora. A gente tava deitado, tá um friozinho, esfriou bastante esse final de semana. Então a gente ficou na cama, deitado, assistindo, dormindo, cochilando e de preguiça. E aí agora a gente tá indo retirar uns produtos importados que eu comprei. Eu entrei em um grupo que uma mulher viaja pra fora, pros Estados Unidos, ela tem família lá e ela traz encomendas. E aí eu comprei 2 produtinhos e tô indo lá retirar, é aqui pertinho da onde eu moro. E depois a gente vai no shopping. É aniversário do meu pai essa semana, então a gente vai lá ver se a gente acha um presente pra ele, dar uma volta também, aproveitar o restinho desse domingo. Dá um oi. Tô sem condições pra dar um oi. Ele tá sem carisma hoje, 0 carisma. Ai, sobre ontem, foi super legal. A gente conseguiu aproveitar bastante. Eu esqueci de filmar muita coisa. Então, quando eu lembrava, assim, eu pegava o celular e fazia uns takes rapidinhos. Mas muita, muita coisa eu esqueci de filmar, esqueci de mostrar. Como que um ônibus que tem... Ixi, já faliu, hein? Como que um ônibus que tem corredor no meio e um banco de cada lado... Não, 2 bancos de cada lado. Cabe na mesma faixa de um carro. Ou seja, ele viu um ônibus, aí ele trouxe essa reflexão. Como que um ônibus que tem um corredor e um banco de cada lado, vários bancos de cada lado, cabe numa mesma faixa de um carro? Pois é, fica aí a reflexão, fica aí a dúvida. Estamos aqui no estacionamento do shopping e antes de entrar eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Foram só 2 produtinhos, então esse é bem rapidinho. O primeiro deles foi esse tônico aqui, da The Ordinary. The Ordinary, não sei falar, mas é assim. Vem com esse aplicador mais fino pra passar no rosto. Esse tem 100ml e ele custou R$169. Próximo produto foi o Old Raincoat, que é aquele produtinho que é super famoso, em que inclusive as Kardashian já usaram, que é pra deixar o cabelo impermeável, ou seja, ele é resistente à água, suor, neblina, tudo, e ele promete alinhar melhor o cabelo, deixar alinhado, diminuir o frizz e, enfim, tudo isso nesse potinho de 50ml. E nele eu paguei R$185. De brinde, eu ganhei esse álcool em gel, que é bem cheirosinho, de uma marca bem famosa também, mas eu não sei pronunciar, então vou deixar escrito aqui. E, enfim, foi um brinde, mas ele custa R$30, porque eu vi ela postando no grupo. Então é isso. Já cheguei em casa, comprei o presente do meu pai, eu e o Gui comemos uma pipoquinha e eu fiz uma compra. De um produto que eu tava querendo há muito tempo, mas eu tava assim, adiando sempre a compra e nunca comprava. E aí eu vi uma cor no shopping que eu falei, não, essa cor me conquistou. Eu tô numa vibe muito cinza, cinza core. Então assim, tudo que é cinza eu amo, tô amando. E aí quando eu vi esse produto na cor cinza, que eu ainda não tinha visto, eu fiquei apaixonada. Comprei simplesmente um copo cinza. Assim, esse aqui não é da Stanley, tá? É uma imitação, convenhamos. Mas tá tudo bem, eu não me importo. Eu amei essa cor, tá?
simplesmente linda. E aí vem o canudinho, né? Deixa eu pôr aqui pra vocês verem. Gente, que belezinha, né? Tem 1,2 litros, então acho que assim vai me ajudar demais a consumir mais água. Então eu amei. E eu paguei simplesmente R$100 nessa garrafa barra copo. É até mais barato do que tá na Shein, tá? Porque eu tava vendo pra comprar uma imitação na Shein e tava mais de R$100. Então paguei até mais barato do que eu compraria na Shein. E vamos ver, né, se funciona. Vou testar tudo certinho e ver se realmente faz ali gelar o negócio. Além disso, o que, que eu fiz mais? Troquei a película do meu celular, que tava toda quebrada, já tava precisando há um bom tempo. E aí aproveitei pra fazer na mesma loja que eu comprei a garrafa. Agora já são 8 e pouquinho. E eu já vou finalizando o vlog por aqui. Não vou fazer mais nada nesse domingo, nesse fim de domingo. Vou tomar um banho, tirar minha maquiagem, testar os produtos novos que eu comprei e dormir. Então, eu vou finalizar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like, comenta o que você achou. E não se esquece, claro, de se inscrever no canal. Ativa também o sininho para você receber notificação. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um beijo. Tchau, tchau.